Olá pessoal, aqui é Manuel Pinheiro. Eu vou mostrar para vocês aqui como utilizar esses pneus, o pneu que você tira do seu carro, um amigo seu, você pega lá na borracharia, aí para não estar poluindo e nem juntando foco de mosquito, para fazer um pneu improvisado, um coxo improvisado, para colocar o sal, colocar o sal pro gado. Aí eu filmar aqui o menino aqui que trabalha comigo aqui, ele fazendo aqui o processo. Vai cortar aquela borda ali e depois nós vamos avessar ele, ao contrário. Nós não estamos deixando aquela alçazinha não que o povo costuma colocar, né? Porque aquilo ali é mais pra gente tá tirando de um canto para outro, para botar água ou até mesmo a ração. Aí, como nós também não tem as ferramentas adequadas, né, do serviço, aí nós estamos improvisando assim dessa maneira. Aqui, pessoal, enquanto o menino tá cortando ali, eu vou mostrar isso aqui que nós fizemos aqui nesse instante aqui, ó. Usamos o pneu e aqui dentro nós colocamos um pedaço de folha de zinco, aquele zinco de usar em calha. Aí nós pegamos a outra borda do pneu, que no caso é essa daqui que ele tá tirando. Aí nós corta ela mais ou menos aqui assim, ó. Vamos cortar ela mais ou menos aqui assim, que é para quando dobrar o pneu aqui, aí nós casar ela aqui, ó, nessa outra aqui, segurando o zinco, ó. Pode ver que tem aqui as bordazinhas aqui, como nós não tem a tesoura adequada para cortar, aí nós cortamos na faca mesmo, aqui é tudo improvisado. Mas olha como fica aqui, ó. Se nós tivesse colocado aqui um silicone aqui, ó, para segurar, aqui daria até para colocar água. Mas como nós estamos improvisando, quem sabe no próximo aí, de outra vez que nós for fazer, nós coloque o silicone. Aí eu vou mostrar aqui a vocês aqui, o menino vai virar ele ao contrário. Para fazer aquele processo ali da outra parte do fundo do coxo. Fica massa, pessoal. Fica filé todo aqui, ó. Tem gente que compra já feito, né? Mas como eu já tinha os pneus aqui que tinha tirado aqui do carro, aí pra não tá aí acumulando e juntando inseto dentro, aí nós estamos improvisando esses coxos aqui, que é para colocar sal pro gado. Tanto que nós não estamos deixando aquelas alças não, pessoal. Que a maioria faz já com aquela alçazinha, que é para ficar mais melhor para tá tirando ele de um canto para outro, né? Eu vou dar aqui uma pausazinha aqui para ajudar o menino aqui rapidinho aqui. Aqui, pessoal. Deu uma pausazinha porque para ajudar o menino aqui, como pra gente filmar e fazer, aí fica meio cansativo. Aí eu peguei, dei aquela pausazinha aqui. Aí agora ele vai cortar a borda do pneu. Coloque ele assim para ver mais ou menos como vai ficar. Aí ele vai cortar mais ou menos uma parte dessa borda aqui, ó, que é justamente para prender o zinco entre esse e esse aqui, ó. Estamos com a faquinha bem amoladinha assim, pessoal, ó, bem rapidinho. Lembrando em ter cuidado, né, para não se acidentar com a faca.
Espero que vocês gostem aí do vídeo. Se inscreva aí no meu canal. É pra gente aí bater a meta aí de 1000 inscritos, pessoal. Pra cada vez mais pessoas tá assistindo aí os meus vídeos aí. E a gente tá compartilhando experiência, né? Isso aqui é um vídeo mostrando a vocês como utilizar pneu que não tá mais servindo para o seu carro. Aí já serve para colocar aí no curral aí para dar o sal ou qualquer outro tipo de comida aí. Lembrando que nós não deixamos aqui, ó. Muita gente faz ele deixando aqui a alçazinha já, de acordo lá com aquela bordazinha que nós tiramos. Aí agora o próximo passo é cortar o zinco. Aí nós vamos cortar ali um pedaço de zinco, que é para colocar ali o fundo. Agora nós vamos cortar aqui o zinco aqui, ó. Aí como não tem aquela tesoura, né, que é a adequada para cortar, aí estamos cortando assim na faca, assim, ó. Tem gente que tem na maquita com aquele disco de cortar ferro, de cortar essas coisas. É bem rapidinho, né? Mas como a gente não tem aqui, aí estamos improvisando assim mesmo. Deixar ele terminar ali de cortar. Quando ele terminar de cortar, aí eu vou colocar ele no lugar aqui para vocês verem. Mais uma vez lembrando a vocês que se for fazer e não tiver a ferramenta adequada, assim como nós, o máximo de cuidado possível para não acidentar, pessoal. Por conta que a da faca ou até mesmo aquela madeirazinha ali que está batendo na faca não escapar e pegar na canela. Aí agora é só montar aqui passo a passo. Tô terminando aqui de cortar ali. Depois montar o coxo e mostrar a vocês como vai ficar mais uma vez. Amassar ele aqui para ele ficar mais encaixado aqui, ó. Se aqui tivesse um silicone para a gente colocar aqui, ó, aí ele ia ficar mais fechadozinho. Aí ia dar até para juntar água aqui, se quisesse fazer um bebedourozinho. Aí aqui, pessoal, eu bato aqui uns pregos, que é para ele ficar mais apoiado. E depois ficar mais fácil de eu encaixar ali no outro.
aqui só uns 5, 6 pregos, só para pontear ele melhor aqui. Aqui, pessoal, depois é só dobrar esses pregos aqui para não causar nenhum acidente. Agora chegar aqui, ó, se tivesse o silicone, que nem eu falo para vocês, aí já colocaria aqui novamente aqui, ó. Como não tem, aí nós estamos fazendo nesse estilo aqui, que é para colocar o sal para o gado. O cabo do martelo é maior do que o espaço do pneu, mas um jeitinho dá pra... Aí aqui só é dobrar ele depois. Sai do canto aqui. Deixa eu colocar ele no canto certo. Aqui tá meio duro. Leva ali o detergente para ela. Pode olhar aqui, ó, tá todo vedadozinho, ó. Só agora é só virar ele aqui, ó, e dobrar aqui os pregos aqui, ó. Justamente para não causar acidente. Se quiser pode colocar assim um apoio aqui por baixo para ficar melhor de dobrar aqui aqui, ó. Outras tem gente que serra, né, aqui, mas eu acho melhor dobrar aqui porque já segura melhor. Fica meio... Aqui, pessoal, aí já tá aqui o coxo, mais um coxo aí, ó.
Pode colocar agora o sal. Pois é, pessoal, esse é o vídeo de hoje, mostrando a vocês como reutilizar pneus para fazer cocho. E espero que vocês gostem aí, dê aquele like, dê sugestão. Desculpa aí por conta que, como falei para vocês, aqui é de improviso, nós não temos a ferramenta adequada, mas pode fazer que dá certo. Espero que vocês gostem aí, dê aquele like, se inscreva. E aí, galera, fique com Deus e até o próximo vídeo.